Como assinar Amazon Music Unlimited na Alexa, galera? Você quer aprender? Vou te mostrar isso aqui, ó, ninguém te conta. Você consegue acessar por essa página aqui. Vou te mostrar como que você cai nela e consegue fazer seu passo a passo. Beleza, pessoal? Lembrando, o link tá na descrição no comentário fixado para você ganhar 30 dias grátis, beleza? E também acessar a parte da Alexa. Bacana? Etapa número 1, um, deixa aquele like para dar aquela força, eu conto com seu apoio, é de graça, você ajuda muito o canal, abençoa a minha vida aí um pouquinho, tá? Você vai clicar no primeiro link, no comentário fixado, vai cair aqui. Aí, pessoal, aqui é o Amazon Music Unlimited normal. Você vai se assinar por esse valor aqui. Só que você vai clicar nesse botão aqui, pessoal. Ó. Clica no botão lá de cima. Se for no celular, vai... é a mesma coisa, só vai mudar o layout. Aí você vai olhar aqui, ó: plano individual, plano família. E tem um plano aqui, ó, plano para um único aparelho, que no caso vai ser, né, um aparelho Echo Dot ou Fire TV, né? Você vai clicar aqui. Aí você vai cair nessa página que ninguém conta isso para vocês, é simples. Amazon Music Unlimited, apenas 11,90 por mês. Aí você vai colocar aí aqui, ó, 30 dias grátis. Você vai pagar muito mais barato, beleza? Você vai lá, vai pagar 11, em vez de pagar 21, você paga 11. Aí você clica aqui, experimente grátis. Então você não vai pagar, você vai ganhar um mês grátis ainda. Vai cair aqui. Caiu nessa página aqui, pessoal, o que, que você vai fazer? Você vai clicar criar nova conta. Clicou em criar nova conta, você vai colocar nome, e-mail, senha. Vai colocar tudo bonitinho aqui e pronto, galera. Não tem segredo, galera. Muito simples, fácil e objetivo. Eu vou deixar também uma promoção de 30 dias grátis do Prime Video. Se você quiser utilizar o Prime Video, pessoal, eu vou deixar o link no QR Code e na descrição. Você vai clicar se cadastrar e você também pode utilizar o esse aqui, galera. Que é o Amazon Music Prime. Ele está incluso, incluso no Prime Video. Aí você, é melhor, você vai assistir filmes séries. E também não paga isso aqui, já está no pacote, tá? Meu muito obrigado. Até a próxima, o quê? Fui!